rapaziada, beleza? Aqui é o Randall trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, rapaziada, hoje eu vou estar trazendo pra vocês um vídeo aí, tanto pedido no canal, que é mostrar o som do meu Corsa pra vocês, do Corsa chavoso. Bom, rapaziada, vamos mostrar aqui pra vocês então, mas antes de começar esse vídeo, já vai logo deixando o seu like, se inscreve no canal, ative o sininho para receber notificações de vídeos novos toda semana. Não se esquece de se inscrever, rapaziada. Então vamos que vamos, rapaziada, vamos... Deixa eu colocar a câmera aqui. Vamos deitar o banco aqui traseiro para me mostrar para vocês o som melhor. Bom, rapaziada, primeiramente a gente tem aqui, ó, essa potência enorme. A potência é muito boa. É uma profissional. Ela é da Rodstar, como vocês podem ver aqui. Ela é de 1.600 watts de RMS e 3.500 watts de potência dela. Como vocês podem ver, eu coloquei aqui também uma bateria da Condor de 60 amperes. Coloquei também aqui uma outra potencinha um pouco menor da Hurricane HA4.160 para poder tocar as minhas cornetas, rapaziada. Essas são as duas potências do meu som, tá? Eu também coloquei aqui, ó, 4 cornetas e 2 tweet. As minhas cornetas é da Snake, a marca. Vou ver se eu consigo achar um link aí no Mercado Livre, alguma coisa para mostrar para vocês qual é exatamente a corneta, beleza? Eu também tenho aqui 2 alto-falantes. Ela é de borrachudo, ele só dá grave fechado, tá? Normalmente eu coloquei esse som também para poder escutar um sonzinho mais potente, mas não para competição. É um som mais legalzinho para você usar em casa, fazer um churrasquinho aí com os amigos. É bem legal, beleza? Bom, o alto-falante é um bicho papão de 550 RMS. Eu coloquei são 4 cornetas, 2 tweet e 2 alto-falantes de 12. Beleza? A bateria e as minhas duas potências. Bom, agora vamos lá para dentro do carro. Eu vou mostrar para vocês aqui o rádio. Vamos entrar aqui, rapaziada. Bom, vou mostrar aqui pra vocês. Eu tenho esse som aqui da Pioneer. É um sonzinho mais simplesinho, mas ele toca legal. Vamos ligar aqui. Bom, rapaziada, as músicas eu tive que colocar músicas que não possuem direitos autorais por causa do YouTube. Então as músicas que a gente vai colocar aqui é uma música mais de batidão aí, beleza? Bom, vamos colocar aqui então pra vocês verem. Deixa eu ver se tem uma música mais legal aqui. Deixa eu mostrar lá atrás pra vocês, rapaziada. Deixa eu pegar o controle aqui. O controle do som. Não é um controle à distância. Vou mostrar pra vocês aqui. Deixa eu aumentar aqui um pouco. Bom, rapaziada, como vocês puderam ver aí,
É um som que dá grave muito dentro do carro. Eu vou mostrar para vocês mais uns detalhes aí do som. Deixa eu abrir aqui o porta-mala. Bom, vamos explicar aqui mais certinho para vocês, rapaziada. Eu coloquei aqui também um fusível aqui de 50 watts, tá? Essa bateria está ligada lá na frente, na bateria do carro. No caso, meu carro está com duas baterias, uma só para partida e uma só para o som, para a gente não correr o risco de ficar a peça em partida aí, né, rapaziada? Também coloquei um disjuntor lá na frente, lá no capô do carro, perto da bateria, para poder, quando você estiver numa festa, você pode desligar a bateria da frente para deixar só a bateria de trás do som funcionando, beleza? Porque se caso essa aqui descarregar, aí começa a usar a bateria do carro no som. Aí descarregou as duas, né? Já viu, vai passar vergonha no baile, né, rapaziada? Isso aí, vamos colocar mais um pouquinho de música aqui para vocês verem o som do carro. Deixa eu ver se eu tenho uma música mais legal aqui. Deixa eu ver qual que é essa primeira aqui, rapaziada. Coloquei essas músicas no pendrive só para fazer esse vídeo para vocês. Também tô com dois pendrives minis aqui, ó, com músicas antigas, 16 de gigas, né? Falando errado. Tem esse pendrive aqui de 32 GB. Pendrivezinho bem pequenininho. É igualzinho o pendrive, só muda a quantidade de gigas. Esse aqui com música mais nova e esse com música mais antiga. Também, galera, eu comprei aqui esse suporte. Vou explicar pra vocês. Comprei esse suporte aqui. Se caso vocês quiserem escutar a música também da atualidade, comprei esse cabo aqui, rapaziada. Você consegue ligar o cabo aqui, coloca o equipamento aqui no vidro do carro. Você consegue colocar o celular aqui, certo? E também escutar as músicas aí da atualidade na hora que você quiser, como se fosse aí uma telinha multimídia, né, rapaziada? É um equipamento bem legal aí que você, com pouco dinheiro aí, usando apenas o seu celular, que eu acho que todo mundo hoje em dia tem celular, consegue escutar um sonzinho legal aí, beleza? Vamos colocar uma música aqui também diferente, só pra vocês sentirem aí o gravezinho do sonzeiro do Corsão chavoso, rapaziada. Eu quero colocar uma música diferente, cadê? Deixa eu adiantar aqui, rapaziada. Bom, galera, o som ele não tá com a potência total, tá? Eu regulei ele para ficar um pouquinho mais, vamos dizer assim, com qualidade. Mas se quiser aumentar a potência dele, eu consigo configurar pelo som e pelas potências aumentar um pouco a potência do som para poder deixar mais alto ainda. Eu consigo, se eu não me engano, eu consigo chegar no volume 60, mas do jeito que tá aqui eu só consigo chegar no volume 50, 45 ou 50, que já tá muito bom demais, né? Quando eu colocar no 50 eu acho que ele distorce um pouco, então não é muito legal deixar o som forçando, né, rapaziada? Tudo tem seu limite, né? Então é isso. Vamos ver se eu acho mais uma música aqui. Vou colocar qualquer coisa, rapaziada, só pra vocês verem aí. Até no 45 dá pra chegar, rapaziada. Bom, rapaziada, como vocês podem ver, meu retrovisor tá aqui quase desmontando aqui. Mas é isso, vou fechar aqui o porta-mala mais uma vez.
e colocar aqui no retrovisor para vocês verem. Bom, rapaziada, dá pra tirar uma onda bem legal, viu? Vamos adiantar um pouco essa música para chegar nos graves. Bom, rapaziada, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal e ative o sininho para receber notificações de vídeos novos toda semana, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido muito esse som. Então é isso. Até o próximo vídeo, rapaziada. Partiu, é nóis. Partiu, é nóis. Fui.